Seguido disso, você precisa de nutrientes. O seu corpo depende de nutrientes para a produção de massa muscular. Então, taxa alta de proteína. Você precisa avaliar quanto você consome de proteínas ao dia. Então, 2.0 vezes o seu peso corporal é uma boa taxa de proteína. Lembrando que frango não é proteína, frango tem proteína. Então, você vai ter que procurar no Google lá as principais fontes de proteína e a quantidade de proteína nesses alimentos. Terceiro fator, você vai ter que comer bastante, mas comer bastante não é comer de tudo. É muito comum os indivíduos magros se gabarem porque pode comer de tudo. Mas nem tudo vai ser o suficiente, nem tudo que você come tem qualidade nutriente no teu corpo. Não tem uma qualidade de macronutriente que vai permitir que você coma e tenha construção muscular. Aí eu posso comer 5 pastéis que eu não engordo, tá? Mas você está comendo basicamente gordura e carboidrato. Será que é com isso que você vai conseguir construir massa muscular? Então comer bastante é comer alimentos que te façam construir massa muscular, carboidratos, proteínas e até gorduras. Legal? E um terceiro ponto que é muito importante, que é o que você está em dúvida, suplementação. A suplementação, ela ajuda na melhora da sua performance. Isso é uma afirmação. Então, o whey protein te ajuda a bater taxa de proteína, principalmente pelo alto valor biológico, a concentração de aminoácidos essenciais, a concentração de proteína de alto valor biológico. Não basta você comer apenas proteína, você tem que entender o que tem dentro dessa proteína, principalmente se forem proteínas vegetais. Aí você vai ter que ter um pouquinho mais de entendimento de nutrição para você manipular apenas proteínas vegetais. Pré-treino. Cara, o seu treino vai ser outro utilizando um pré-treino. Não tem como. Você vai melhorar a performance do seu treino. Então, pré-treino ajuda você nisso. Creatina. Creatina é o suplemento com maior volume de estudos científicos validados no mundo. Então, todo mundo sabe, então agora você também sabe, que a creatina é um excelente suplemento para a melhora da sua performance. Então, você pode sim usar a suplementação e ela vai te ajudar. Tem gente que fala, ah, o cara é iniciante, não precisa de suplemento. Eu acho que é o contrário daí. Porque, assim, para o cara que é iniciante, é muito difícil comer a quantidade de proteína. Ah, da base ao topo, com certeza. Então, assim, o cara que é iniciante está com preguiça de ir para academia, um pré-treino pode ajudar isso? É. Sim. Ele não tem a disciplina, né? Ele tem que ter a motivação da. Não tem do tempo para comer, substituir refeição. E é bem assim, o cara olha. Quando a pessoa começa a pesar a comida, né? Se assusta. Porra, eu tenho que comer tudo isso. E aí, muito fácil o cara jogar um wheyzinho no meio da tarde, no meio da manhã. Porque tem gente que pensa, ah, eu não treinei hoje, então eu não vou tomar whey. Não, pô. Ele ajuda a bater proteína em qualquer horário do dia. Quarta-feira, né? Eu dei uma aula de nutrição com a Tati e eu peguei um filé de frango ao vivo e pesei. Um filé de frango mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Pesei. Falei assim, olha, muitas pessoas pegam dois filés de frango desse. Sassamizinho assim. 37 gramas. Cacete. Tinha. Era tipo um sassamizinho assim, que é o que a maioria da pessoa come. Porque se você pegar um filé de frango mesmo, para bater 200 gramas de filé de frango, cara, são três filés de frango do tamanho médio. É.